E aí galera, beleza? Tô aqui com o Heitor, dono desse Civic com 200 de roda. É um Civic 2007 de plaqueta. O carro tá novo com essas rodas. Quais são as rodas? É a réplica de uma Enkei RPF1. Usada muito na Fórmula 1 antigamente. O carro tá com escape. Stage o quê? Então, os rondeiros aí é Stage 5, né? O carro tem escape, coletor, tem rondata, tá no álcool, tem bico, bomba, tem take. O carro tá bem montadinho, tem mola Eibach. Tá? Beleza. Certinho aí. Que o carro tá novo. Vamos mostrar um pouquinho do interior dele pra vocês. Partindo aqui pro interior do carro, tá com a rondata, os relógios ali. Querendo frear a parte elétrica, mas ainda não tá funcionando. Mas aí, o que é a rondata? Explica aí pra gente, Heitor. Rondata basicamente é o que o pessoal fala do chip do carro aí, né? O pessoal normalmente dos Volks aí faz o remap ou põe um piggyback. E o Rondata nada mais é que isso aí, né? Só que ele é específico para os Hondas aí, né? O SI K20 ou K24. Então o pessoal usa bastante a Rondata aí, que você faz o acerto do carro, tanto aspirado, turbo, supercharger. Dá pra você fazer do jeito que você quiser. Tá com esse volante de veludo. Bonito demais. Liga ele aí pra gente ver. Os relógios estão piscando ali, mas estão funcionando. A plaqueta. Dá um pizinho aí pra gente ver. Tá roncando bonito. Agora partindo aqui pro coração da fera. Tá com tudo aí que você disse lá? Tá tudo aí. De diferente que só tem o intake, né? Que é o cold air intake, que pega o filtro lá embaixo. De mudança aqui dentro do cofre vai ser mais isso daí mesmo. O resto tá original, né? Coletor de emissão. Tá originalzinho, entendeu? E pra mais algum upgrade, o que você pensa em fazer? Então, eu tenho a intenção de turbinar o carro, né? Mais pra frente. E vamos ver. Comprando as peças devagarzinho aí, comprar turbina, coletor e mais pra frente montar o kit turbo aí. Vamos ver se a gente... Beleza, devagar e sempre, conta, né? É isso aí. Então é isso. Valeu, viu, Heitor? Valeu, obrigado, Sérgio. Fino demais. Valeu. Então é isso. Finalizar o vídeo por aqui. Foi um vídeo curto, mas que foi um vídeo bem legal. Vai passar uns takes do carro acelerando um pouquinho aqui. Nada demais. Então é isso. Valeu, falou e fui.